Tô na área, tô na área, alô galera, boa tarde! Boa tarde, minha plateia querida, boa tarde, minhas dançarinas, Zelane, equipe Mano do Brasil, boa tarde para você que está no aconchego do seu lar. Muito bem, semana que vem começa o inverno, mas você sabe que no melhor do Brasil não tem tempo ruim. A previsão para o seu sábado é de aumento de temperatura com diversão garantida. E por falar em diversão garantida, eles estão no comando do Sorria. Você está na Record, podem chegar Pedro Manso e Shaolin na área. Seu Francisco Veloso, seu Pedro Manso, que saudade. É uma mistura de Francisco Veloso, de Caetano Veloso com Chico Buarque, é isso? É, eu sou filho de Chico Buarque com Caetano Veloso. Ou de Chico Anísio com Caetano Veloso. Daí esse talento todo, então. Daí exatamente. Que veio esse talento. Aí daí nessa essa mistura toda sai um cisco. É, daí essa vergonha toda. Né? Muito feliz de ter vocês aqui. Nós vamos rir muito, porque juntar três palhaços assim não tem como, né? É verdade. Tudo bem. Prazer ter vocês aqui, Pedro. Prazer. Obrigado, Shaolin. Sucesso incrível. Todos domingos, no Tudo é Possível, essa dupla pega, mas pega todo mundo pelo pé. Bom, a gente já sabe que o Shaolin e o Pedro Manso